tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fala, meu amigo apostador, seja muito bem-vindo aqui ao canal Loto Fácil Fórmula 14, João Roque falando aqui. E hoje nós iremos analisar o fechamento ER5, porque tem tido muitas dúvidas em relação ao fechamento. Gente, o mais importante de tudo é você entender essa passagem aqui. É o momento que a gente analisa as dezenas, e as dezenas em que você indica nesse momento são as dezenas mais importantes dos jogos. A sequência aqui é consequência dessa análise aqui. Os jogos que serão gerados não são a parte mais importante. A parte mais importante do fechamento é a escolha das dezenas. Então, nesse caso específico do ER5, nós vamos escolher 5 dezenas e essas 5 dezenas elas serão excluídas das apostas. Então, o que isso quer dizer? Se eu escolher 5 dezenas aqui, elas não poderão ser sorteadas. Se sair uma dezena que seja, o sistema não terá como garantir o fechamento. Então, o que acontece muito aí, que as pessoas ficam frustradas, é que acabam adquirindo planilhas onde você erra 5 dezenas e o sistema não consegue garantir o fechamento. No sistema Robô da Loto é diferente, gente. Nós somos muito transparentes. Matematicamente falando, né? Se você for analisar, você tem que fazer, para garantir 14 pontos, mais de 356 jogos. Eu não sei se esse é o seu caso, mas tem sistemas que recomenda-se, né, que você selecione 5 dezenas e ele vai gerar 356 jogos, e desses 356 jogos ele pede para você escolher os primeiros jogos. Isso, gente, não funciona. Pode ser que você acerte 12, 13, mas isso não funciona. Por quê? Estatisticamente falando, tirando 5 dezenas, você tem que fazer mais de 300 jogos. O que acontece aqui é que nós temos um robô, e esse robô ele analisa os padrões das dezenas que são sorteadas nos últimos 100 concursos. Se os padrões se mantiverem, com 14 jogos você consegue trazer 12, 13, 14 até 15 pontos. Mas isso é a análise que o nosso robô faz. Você irá ver agora como é que funciona, porque eu vou utilizar o fechamento aqui, né, o resultado 2304 Loto Fácil como referência para você entender. Mas é muito importante que você entenda esse momento aqui. No momento em que você seleciona as dezenas, por exemplo, eu tenho as dezenas 5, dezena 7, no R4 fiz isso, né? Então estou mostrando aqui no R5, 5, 7, 23, 25, e eu vou colocar mais uma dezena aqui. Perceba que tem mais uma dezena que não foi sorteada, dezena 10, tá ok? Então eu tenho 3, 5. Selecionei 5 dezenas aqui, e dentre essas 5 dezenas aqui, se elas não forem sorteadas, muito provavelmente o sistema irá garantir o fechamento. Mas vamos fazer o seguinte: em vez de colocar 4 dezenas ímpares em uma par, eu vou colocar 2 dezenas pares pelo menos. Então, deixa eu verificar uma outra dezena aqui. 12, 16. Dezena 4, eu vou vir aqui, ó. Eu vou colocar dezena 4, porque percebo que ela não está aqui. Então, para ficar mais equilibrado, 4, 10, 5, 23, 25, para que o sistema ele possa montar jogos que são jogos com altíssima probabilidade. Então, quando você for montar os seus jogos utilizando a plataforma, é dessa forma que você irá verificar. Você irá no rastreador de tendências, irá verificar quais são as dezenas que estão com as menores frequências, vir aqui no sistema e indicar essas dezenas e gerar as apostas aqui, ok? Da forma que eu estou fazendo, anotou as 5 dezenas que eu coloquei lá? 4, 10, 4, 5, 10 e dezena 23 e 25. Vamos verificar aqui, 4, 5, 10, 23 e 25. Percebam que as dezenas elas não estão em nenhum jogos.
Elas não constam em 4, 5, 10, 23, 25. Elas não constam em nenhum jogos, ok? Então, isso é muito importante, gente. É essa passagem que é importante. Não a conferência, e sim as dezenas que você selecionou antes desse momento. Então, venho aqui. IR5. Percebam que os jogos, eles são feitos de acordo com o que sai no rastreador de tendências. Você pega as análises, as dezenas de menor frequência e utiliza. Tá ok? É muito importante que você, além disso, você verifique nos 10 últimos concursos como que elas vêm se comportando. Mas as dezenas de menor frequência normalmente são as dezenas que costumam falhar. Você tem a opção de impressão, como você já viu aqui, tem a opção do Excel, mas eu não vou mostrar nada disso. Se você já é inscrito nesse canal, certamente você já sabe como é que funciona, né, essa ferramenta tão bacana. Diversos tipos de fechamento, inclusive bolões. E o mais importante, gente, não tem mensalidade. Você paga uma taxa apenas uma vez e você consegue ter acesso ao sistema de forma vitalícia. Na descrição desse vídeo aqui eu deixo o link direto para o site oficial. Tome muito cuidado com contas fakes. Então, se você quer ter acesso ao sistema de forma segura, na descrição desse vídeo aqui eu deixo o link direto para o site oficial. Mas vamos ver aqui agora a conferência. Não falei do concurso 2304, ok? Olha que bacana, em questões de segundo, o sistema ele faz a conferência para você. Então você não precisa se preocupar com mais nada. Olha que bacana, gente. Com apenas 5 dezenas. Aqui, normalmente você gastou o quê? Uns R$ 40, ok? Então perceba o seguinte, ó. O sistema ele monta um conjunto de jogos de maneira que, no mínimo, você tenha um retorno daquilo que você gastou. Se você ter gasto aqui uns R$ 40, olha quantos acertos. Acertos com 12 e 11 pontos. Existem fechamentos melhores? Certamente, gente. Por quê? O sistema ele é inteligente. Imagina, de 25 você tira 5 dezenas e ele monta conjuntos de 14 jogos para garantir aí no mínimo o dinheiro que você gastou. Mas sempre o objetivo vai ser o quê? 14 e 15 acertos. Nós já tivemos já 14 e 15 acertos no nosso fechamento IR5, tá ok? As probabilidades aqui de acertos de 14 pontos utilizando essa estratégia é de 85%. Gente, tem fechamentos melhores? Tem fechamentos melhores. Mas lembre-se que nesse caso aqui específico, você está tirando apenas 5 dezenas e o sistema está trazendo um conjunto de 14 jogos. É excelente hoje para quem gosta de jogar na Lotofácil e quer melhorar os seus resultados com a Lotofácil, tá ok? E esse sistema ele te passa todas as informações de forma automática. É tudo atualizado diariamente. Se você preferir, nós temos aqui bolões também. Basta você se tornar cliente e você terá acesso a participar dos nossos bolões juntamente conosco. E com isso você poderá ter melhores resultados utilizando a plataforma, tá ok? Então, o que eu tinha para falar em relação ao sistema era isso. Eu espero que você tenha esclarecido essa dúvida em relação ao fechamento R5. Se curtiu esse vídeo, dê aquele joinha. Gente, é muito importante. Habilite o sininho, porque todos os dias eu gero dicas de dezenas e jogos. Basta você acompanhar todos os dias os vídeos que eu deixo aqui e você verá que, se acontecer da forma que eu estou destacando aqui, certamente o sistema irá garantir o fechamento. Isso é fato, gente. É matemática. Não tem magia, não tem milagre. O sistema vai funcionar se você utilizar ele da forma correta. Então tome muito cuidado aí com sistemas enganosos, planilhas que não garantem nada. Sistema Robô da Loto já utiliza há 2 anos e tenho certeza que os fechamentos que eu utilizo são fechamentos que realmente cumprem com aquilo que promete, tá ok? Na descrição desse vídeo eu deixo o link direto para o site oficial. Qualquer dúvida é só entrar em contato conosco nos comentários. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e um forte abraço. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? We'll be right back.
feeling the better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need.